Olha aí, pessoal, uma linda aranha aqui em sua casa, sua teia. Essa aranha aqui, ela costuma fazer sua toca e fica escondida lá dentro dessa toca aí. E só sai quando aparece uma presa. Isso aqui provavelmente está espreitando aqui alguma presa. Vejam só que ela. Vejam aí. Vejam aí, incrível aranha. Essa aranha, ela tem um hábito muito difícil de aparecer aqui. Muito raro encontrar ela fora da sua toca, nessa parte mais externa. Aqui está. Belo registro dessa incrível aranha.